Vocês ouviram isso? Coragem! O cão covarde está sozinho na floresta e tem alguém atrás dos arbustos fazendo barulhos estranhos. Coragem tá quase desmaiando de medo, mas será que é um monstro? Ou só alguém pregando uma peça? Vamos descobrir juntos quem está escondido. Deixe seu like se você acha que o Coragem vai conseguir encarar o medo. E comente aí embaixo. Qual personagem você acha que está atrás dos arbustos? Ajude o Coragem antes que ele fuja gritando de novo.